Vamos agora ao vivo ao Palácio do Planalto acompanhar uma entrevista coletiva. Vamos acompanhar. Tomadas pelo governo e que nos tragam os resultados de descompressão da situação em Roraima, que hoje é boa, hoje é tranquila. Quais são os ministros que vão nessa? Não, ministros não vão. Vão representantes do Ministério do GSI, do Ministério da Defesa, da Casa Civil, do Ministério das Relações Exteriores, do Ministério de Direitos Humanos, Ministério do Desenvolvimento Social, Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações. MRE, Ministério das Relações Exteriores, Itamaraty. O governo avalia a situação hoje como tranquila? A situação hoje está mais calma, obviamente que há tensão, mas não há conflitos, nem perspectiva, nem incitamento a conflito nesse momento. Não, não há risco. Isso é importante a pergunta, porque na parte operacional e na estrutura de defesa, nossa, as relações de defesa, elas estão preservadas. O comandante do quartel que fica em Santa Helena do Airém, comandante do quartel venezuelano, é um oficial que já fez curso até no Exército Brasileiro. Então, ele escoltou os brasileiros que estavam em Santa Helena do Airém na tarde de ontem, de sábado, trouxe de volta para o Brasil em segurança, assim como nós escoltamos até lá. Então, não há risco a brasileiros do lado de lá, nesse momento. 14 horas hoje, decola e retorna amanhã. São técnicos, são pessoas do... São pessoas técnicas, mas com poder de decisão já delegado para as medidas que forem necessárias. Eles vão a Pacaraima ou a Boa Vista? Aos dois, ambos, Boa Vista e Pacaraima. Quanto tempo permanece lá? O tempo que for necessário, a previsão é voltar amanhã, porque nós temos que agir rápido, né? Então, eles vão lá buscar os dados e as condições e ver o que mais... tem que ser feito. Que tipo de medida pode ser tomada a partir dessa decisão? Olha, nós temos medidas na área social que podem ajudar, o refinamento das questões, por exemplo, de saúde, de vacinação, eventual ampliação de abrigos, aceleração da construção de outros abrigos, o estabelecimento de comunicações mais confiáveis e mais efetivas, porque lá tem um problema de internet, e internet, todo o sistema jurídico, judicial, por exemplo, está apoiado em cima de internet. O controle que a Polícia Federal faz das fronteiras, a comunicação, então isso precisa chegar na ponta da linha e chegará para que a gente possa fazer. Principalmente, duas coisas têm que ser entendidas. O governo está tomando todas as medidas para que aceleremos o processo de interiorização, ou seja, o processo de transferência daqueles venezuelanos que quiserem para outros estados da União, e todas as medidas visam assegurar a segurança e o bem-estar da população de Roraima, obviamente, dando o tratamento digno que merece qualquer imigrante e ou refugiado, de acordo com a lei de imigração brasileira. Vamos fazer um esclarecimento aqui. A lei que define o emprego de garantia emprego das Forças Armadas, no emprego na garantia da lei da ordem, também define o emprego das Forças Armadas na faixa de fronteira, o que a gente chama de poder de polícia na faixa de fronteira. Esta lei já concede às Forças Armadas, de ofício, o poder de patrulhar a região. São três ações que a lei concede de ofício às Forças Armadas na faixa de fronteira, no trato do que a lei chama de crimes transfronteiriços: patrulhamento, revistas e prisão em flagrante, no quadro dos crimes transfronteiriços. O que a governadora pediu foi patrulhamento na região de fronteira, o que a lei já concede e já se estava fazendo. Então, são duas coisas. Primeiro, já se fazia, porque isso é da rotina das Forças Armadas na fronteira. Segundo, a lei já permitia. Consequentemente, aquele pedido não se referia à garantia da lei da ordem. O que é a garantia da lei da ordem? É o emprego das Forças Armadas na faixa de fronteira ou fora dela, assumindo poderes de polícia, que são específicos da polícia, exceto o poder de polícia judiciária.
que é aí questões de crimes comuns, que não são transfronteiriços, os crimes que ocorreram no episódio, os atos que ocorreram nesse episódio mais recente em Roraima e que configuram crime, não são crimes transfronteiriços, não são, são crimes comuns. Nesses o Exército não pode agir, mesmo que esteja na região de fronteira. Agora, pode agir se houver a garantia da lei e da ordem. Então, é preciso entender, o ofício que a governadora nos mandou, mandou o presidente da República, pedia patrulhamento na área de fronteira, na faixa de fronteira. Esse ofício já estava sendo atendido, porque já se fazia, e a lei já permite, não há necessidade nenhuma que o presidente decretasse o que a lei já autoriza de ofício. Se ela pedir nos termos que a lei define, ou seja, o que, que a lei diz, para a gente deixar mais claro, a lei diz que é preciso que o governo do Estado declare que não tem mais recurso, o esgotamento dos seus recursos de segurança pública, ou porque não existem mais ou porque estão todos empregados. E aí é preciso o socorro das Forças Armadas. Então, primeiro, declarar e pedir, definindo região, ações. A região pode ser todo o Estado, a região pode ser uma cidade, a região pode ser uma parte de uma cidade, e o que precisa ser feito. O senhor acha necessário? Não sei, ela que tem que avaliar. Essa avaliação é do governo do Estado. O governo do Estado está insistindo sobre o fechamento da fronteira. O governo mantém a posição contrária? O fechamento da fronteira é impensável, porque é ilegal. Nós temos que cumprir a lei. A Lei Brasileira de Imigração determina o acolhimento de refugiados e imigrantes nessa situação. Então, isso eu não sou jurista, mas não vejo... Além disso, não é uma situação, é uma solução que não ajuda em nada a questão humanitária. Nós estamos agindo para que eles não aconteçam, para que eles não, até com a responsabilização daqueles que incitaram os atos. Ou seja, o governo está profundamente preocupado em garantir a integridade, o bem-estar dos brasileiros e de atender os venezuelanos, mas não vai, para isso, admitir o cometimento de crimes como aconteceram ali. Essas pessoas serão responsabilizadas, serão chamadas à responsabilidade. E eu imagino que hoje, fora da influência que todo o ajuntamento, toda a massa, né? A psicologia das massas tão tratada pode influenciar uma pessoa. Imagino que os cidadãos e cidadãs que participaram daquilo, hoje, pensando individualmente, botando a cabeça para funcionar, cada um na sua individualidade, deve estar concluindo que aquilo não vai construir nada. Não vai construir absolutamente nada, nem vai solucionar o problema. Essa investigação do governo, são crimes comuns, do governo do Estado? O governo do Estado, a Polícia Federal, o Ministério Público, toda a estrutura no cometimento de um crime vai se mobilizar. Ministro, 120 homens já estão lá, já chegaram? Não, 60 já decolaram. A aeronave já decolou com 60, eu não sei se nesse momento já chegaram em Roraima, é possível, pelo horário que decolaram. E mais 60 logo a seguir, que tem que ser mobilizado. Não, provavelmente hoje não. Não é só porque não é só a mobilização das pessoas. Precisa levar viaturas, precisa levar recursos, porque lá não existem. Né? E esses veículos não chegam de hoje para amanhã em Roraima. O que os senhores vão discutir nas reuniões à tarde? A agenda do presidente tem três reuniões com grupos grandes de ministros. Bom, eu sei de duas reuniões que nós vamos participar. São duas reuniões, todas elas voltadas a questões de Roraima. A construção do chamado Leão de Tucuruí, para resolver o problema, tentar resolver o problema da fragilidade, da insegurança energética que Roraima vive, porque depende de energia da Venezuela, que além de intermitente, tem havido muitas interrupções. Ela, em qualquer momento, no caminho que vai, aquele país pode colapsar e nós temos que resolver o problema. E a segunda reunião, que é um pouco mais ampliada, é com os ministros responsáveis por aquelas questões que estão listadas na nota que o presidente emitiu ontem. Então, aquela nota diz, além do que estava sendo feito, vamos fazer mais.
Então, essa comitiva que está indo agora à tarde, 14 horas para Roraima, vai tratar dos detalhes técnicos da execução daquilo lá em Roraima e ver o que mais pode ser feito. E os ministros vão se reunir com o presidente para prestar conta e indicar necessidades e possibilidades para a solução daquelas questões. Quem são as pessoas, as autoridades que vão estar nessa comitiva que vão entrar lá? Olha, eu acho que eu já... Mas vamos lá. GSI, Ministério da Defesa, Ministério das Relações Exteriores, Ministério da Justiça, Ministério dos Direitos Humanos, Casa Civil, Ministério do Desenvolvimento Social, Ministério de Ciência e Tecnologia e Segurança Pública. Mas é um ministro? Não. Vão os executivos, né? Não necessariamente os secretários executivos. Os executivos no sentido de que são técnicos e já com as delegações para as decisões que forem necessárias. Não sei, eu passei desde hoje cedo envolvido na questão de Roraima, não, eu vi que está tendo operação, mas não tenho o resultado dela, lamentavelmente, nem me preparei para isso aqui, para ela. Ok? Obrigado a todos, bom dia aí. Você acompanhou ao vivo, direto do Palácio do Planalto, a entrevista coletiva do ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Sérgio Etchegoyen. Ele disse que o governo vai acompanhar de perto a situação em Roraima. Ele confirmou que hoje à tarde uma comitiva vai para a cidade de Boa Vista e Pacaraima para tratarem dos detalhes técnicos que estão acontecendo na região. 60 militares chegam a Roraima nesta segunda-feira e nos próximos dias outros 60 homens da Força Nacional ainda serão enviados ao Estado. A decisão saiu de uma reunião realizada ontem pelo presidente Michel Temer após tomar conhecimento do conflito ocorrido entre brasileiros e venezuelanos na cidade de Pacaraima. Ainda segundo o ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Sérgio Etchegoyen, neste momento não há conflitos na região de Pacaraima. Essa e outras informações você acompanha na nossa programação ou no nosso próximo Boletim de Notícias ao meio-dia. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.